Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Márcia Almeida aqui. Olha a nossa receitinha de hoje. Um maravilhoso brigadeirão. Vocês vão se surpreender com essa receita. Para não perder nenhum pouquinho da receita, fica comigo até o final, tá bom, meus amores? Roda a vinheta, Naldinho. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Então, meus amores, esses são os ingredientes que nós vamos precisar para fazer o nosso delicioso brigadeirão. A gente vai precisar de uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, 200 ml de leite integral, uma formiguinha passeando ali, 4 ovos, meia xícara de 240 ml, tá? É a xícara que eu uso. Meia xícara de chocolate em pó, 50%. Meia xícara de achocolatado, nesse caso aqui eu tô usando Nescau, pra ficar com aquele saborzinho de infância, né? Aqui eu tô usando 1/3 de xícara de açúcar, dá mais ou menos 2 colheres bem cheias de açúcar. E uma colher bem generosa, tá? Uma colher de sopa bem generosa de margarina ou manteiga. No caso aqui, eu estou usando a margarina. E agora vamos para o preparo dessa delícia, que é super fácil. Aqui, meus amores, não tem segredo nenhum. A gente vai colocar tudo no liquidificador. Tá? Vamos colocar aqui primeiro os... que derramam bastante. Se você tá gostando do canal, tá, gente, não esquece de se inscrever, comenta pra mim da onde é que você tá falando. Eu vou adorar saber até onde os meus vídeos estão chegando, o que que vocês estão achando dos nossos vídeos, se vocês estão fazendo, se a receita de vocês está dando certo. Vou pegar aqui uma outra colher só pra tirar aqui a manteiga. Não esquece de curtir e de compartilhar. É aqui o nosso leite condensado. Se você preferir um brigadeirão assim, bem menos doce... você coloca só o chocolate em pó, 50%. Aí, no caso, você coloca uma xícara. Mas, com o Nescau, dá um toque muito especial de brigadeiro mesmo. E brigadeiro de infância. Então, se você quiser também experimentar das duas maneiras, você só faz me dizer depois o que que achou. E aqui, meus amores, é muito simples. A gente vai só bater por um minuto e meio, e já vai estar pronta a nossa massinha do nosso brigadeiro, nosso brigadeirão. Agora é só bater tudo. Já bateu por 1 minuto e meio, tá tudo muito bem misturado. Agora a gente vai passar para a forma. Olha só, gente, essa forma aqui, ela tem 20 aqui em cima. Aqui embaixo ela tem 17 e de altura ela tem 8, tá bom? Você pode fazer numa forma mais ou menos nesse diâmetro. E eu untei ela com bastante margarina, tá, gente? Tem que passar bastante mesmo. Você pode fazer em banho-maria, mas no caso meu brigadeirão, essa receita em especial, eu não faço em banho-maria. Eu faço direto no forno, tá? Vocês vão ver como dá super certo e como fica uma textura maravilhosa e o sabor. Vocês vão me falar aí quando vocês fizerem, tá bom? Então é só a gente pegar aqui a nossa mistura do liquidificador e derramar toda... aqui no nosso, na nossa forma. Olha só, gente, que belezura.
Aqui a gente vai passar... Deixa eu pegar meu plástico. Meu plástico não, gente. Meu papel alumínio aqui. A gente vai colocar essa parte brilhosa do papel alumínio pra baixo, tá? Coloca o fosco pra cima. Então vamos lá. Eu sempre gosto de colocar, gente, que tanto pra fazer pudim como um brigadeirão, eu vou fazendo que nem uma trança, ó. Eu vou, pra não, no caso do pudim, não entrar água, né? E aqui a gente não vai fazer em banho-maria, mas fica bem tampadinho, assa mais rápido. Você vai enrolando aqui, ó. Não entra de jeito nenhum, nem um pinguinho de água, no caso, se você for fazer pudim ou se você for fazer o brigadeirão em banho-maria, tá? Só muda a textura do banho-maria e assando direto no forno, o brigadeirão, só muda é o tempo, gente, tá? Que vocês vão ver que a textura praticamente é a mesma. Então, vamos levar pro forno, em média, aí, por 80 minutos, né? Uma hora e 20, é quanto leva pra assar um brigadeirão. Em forno pré-aquecido, tá? Uns 10 minutos, 180 graus. E daqui a pouco eu venho mostrando pra vocês essa delícia. Então, vamos colocar no nosso forno. Olha só, meus amores, eu já tirei ele do forno. Ele já tá gelado. Tá bom? Eu tirei o papel filme. Ele tá gelado, passou mais ou menos uma hora no congelador. Eu passei a faquinha aqui ao redor e aqui ao meio. E agora a gente vai pra hora da verdade, que a gente vai desenformá-lo. Vamos lá. Vou pegar um prato aqui e vamos virar. Já largou, gente. Olha só como ficou lindo. Largou completamente. Olha que delícia, gente. Comentem pra mim o que, que vocês acharam. E agora, para caracterizar, né, o nosso brigadeirão, a gente vai colocar os nossos granulados. Aquele granuladinho de brigadeiro mesmo, que a gente ama. E a gente vai, coloca aqui pelo ladinho. Ficar bem. Aqui tem mais ou menos 50 gramas de granulado, tá, gente? Aqui eu vou pegar essa espátula aqui e vou levantando aqui, ó, o granulado pra ficar bem ruim aqui a situação, né, gente? Ó. Ó, a gente vai levantando aqui todo o nosso granulado pra cobrir todo o nosso brigadeirão aqui. Se você tá gostando, tá, do nosso canal, você deixa aquele like, tá bom? Curte, compartilha, comenta pra mim aqui de onde é que você tá falando, manda um beijo pra mim. Eu vou ter maior prazer em responder você, tá bom? Então, meus amores, agora o nosso brigadeirão já tá pronto. E agora a gente vai cortá-lo pra ver como é que tá a textura dele. Então, vamos lá. Olha só, gente, a textura que tá. Tá, essa maravilha. Então, meus amores, a nossa receitinha de hoje foi essa. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo, meus amores. Tchau, tchau.